Em francês não adianta você só fazer um sorrisinho e ser agradável. Você precisa usar essa pequena expressão o tempo todo. S'il vous plaît, s'il te plaît significa por favor. Por favor. Tá? E isso eu até coloquei aqui, ó, em letra grande. Se tem uma coisa que você não deveria esquecer em francês é o s'il te plaît, s'il vous plaît. Os franceses e todo mundo que fala francês, eles usam muito isso. Você não acha que francês é uma língua elegante? Muitas vezes as pessoas me falam que francês é uma língua elegante, que é chique, tal. Isso tem a ver com justamente esses, essas pequenas coisas da linguagem que entram, que são culturais, que eu falei para você, né? É, e que dão um cuidado a mais na forma da gente se comunicar. Então o s vous, plaît", s vous plaît é uma coisa essencial. Esses 40 dias que eu passei na França, né? Para quem não sabe, eu sou franco brasileira. Minha mãe é francesa, meu pai é brasileiro. Eu fui agora, é, fazia três anos que eu não ia para a França. Fui para a França para visitar minha família, apresentar meu filho que tem dois anos e sete meses para a França e a França para ele, enfim. E é impressionante. Cada vez que eu volto de lá, eu me dou cada vez mais conta de que essas coisas, pequenos detalhes, fazem toda a diferença. Você chega, cumprimenta, pergunta se a pessoa está bem, agradece na hora de agradecer. Se você pergunta e pede por favor, isso vai fazer diferença na forma como os franceses vão te tratar. Então, para as pessoas que costumam pensar: Ah, os franceses são mal educados, eles não têm paciência com o estrangeiro, etc. Aprenda essas coisas porque isso vai fazer diferença na sua comunicação e na sua recepção na França, tá Então vamos lá. Então, s'il vous plaît. Quando eu é numa situação formal, não conheço a pessoa, é, é no meu emprego, é na Polícia Federal, é uma pessoa que está me atendendo em uma loja, eu vou usar o silvoplé. Tudo e qualquer coisa que eu for pedir. Silvoplé, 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 silvoplé. É uma pessoa que eu conheço, do meu círculo de amizades, dos meus familiares, é a mãe do meu marido, é o primo do, da minha amiga, eu vou usar o silvoplé. É a mesma expressão, quer dizer a mesma coisa, mas eu digo s'il vous plaît quando é formal e s'il te plaît quando é informal, ok? Use e abuse disso aqui, tá bom? Aqui eu coloquei uma coisa bem legal. Em francês, você não pode chegar e falar assim, quer ajuda? Tá? Eu vou perguntar se a essa pessoa quer ajuda, mas de uma forma um pouco mais delicada. Então, eu poderia chegar em uma situação e perguntar, je peux vous aider? Essa é uma expressão extremamente útil para quando você entra, por exemplo, em uma loja ou em algum lugar que tem um atendente. A pessoa provavelmente vai perguntar para você se você quer algum tipo de ajuda. E vai perguntar dessa forma: Je peux vous aider? Olha a liaisão que apareceu aqui de novo. O vous vai grudar com a palavra aider. Je peux vous aider? Je peux vous aider? Je peux vous aider? Se eu falar rápido, fica assim: Je peux vous aider? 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 Vous aider, vous aider, repete comigo. Se você não repetir, passou o avião, passou a boiada, passou tudo e você perdeu a chance de praticar francês, tá? Je peux vous aider, é muito importante a gente ouvir e repetir, ouvir e repetir no processo de aprendizado de um idioma, porque isso faz com que a gente comece a perceber se a gente está repetindo da forma correta. Je peux vous aider. Então você pode falar, ah, obviamente, com várias entonações diferentes, né? Mais sério, menos. Vous aider, olha, lá, a Caroline escreveu vous aider tudo junto, né? Vou colocar aqui na tela. Isso funciona. Vous aider, né? Se para você isso faz sentido, se isso vai fazer você lembrar que eu grudo esse S com um A, com um AI, né? Je peux vous aider, je peux vous aider, tá? E aí vira um som meio misturado. O problema é que muitas vezes as pessoas aprendem tudo separadinho, je peux vous aider, aí vira meio que uma máquina falando. Je peux vous aider. E, na verdade, você precisa aprender essa forma fluida de falar, que o francês também tem, uma musicalidade própria. Je peux vous aider, je peux vous aider, então em geral, a pessoa vai usar esse je peux vous aider quando ela não conhece a outra pessoa. Isso é uma frase que vocês mais vão ouvir do que usar. Quer dizer, depende da sua índole, né? Você pode ser que você use bastante essa frase também, se você é uma pessoa que gosta de ajudar bastante as pessoas. Ah, importante, ó, aqui no final, bem no finalzinho dessa página, eu coloquei aqui je peux t'aider, só para deixar claro que se for uma situação informal, você também pode acontecer, né? Eu posso usar essa frase. E aí a única coisa que muda é o vous vira t', né? Esse apóstrofe. E fira, je peux t'aider, je peux t'aider, je peux t'aider, você vê, sei lá, o seu marido, sua esposa, seu namorado, uma amiga, um amigo passando perrengue, tentando fazer alguma coisa e não tá conseguindo. Aí você pode perguntar: "Je peux Je peux t'aider, je peux t'aider, falo tudo meio junto, fica je peux t'aider, je peux je peux e é isso. Ó, oh, a gente tem je peux vous aider, que significa posso te ajudar, mas a gente precisa pedir ajuda às vezes. E isso vai mostrar que você consegue se comunicar de forma fluida no idioma. Para isso, você vai dizer, j'ai besoin d'aide, e eu já colei aqui o nosso s'il vous plaît. Lembra que eu mostrei para você que é essencial você grudar esse s'il vous plaît em tudo quanto é frase? Aqui está um exemplo. J'ai besoin d'aide, s'il vous plaît. J'ai besoin d'aide, s'il vous plaît. Ai, eu, eu preciso de ajuda, por favor. J'ai besoin d'aide, s'il vous plaît. Agora, isso é para quando você precisa de ajuda. Tá no aeroporto, perdeu as malas. J'ai besoin d'aide, s'il vous plaît. Está no caixa do supermercado e não sabe qual produto levar. J'ai besoin d'aide, s'il vous plaît. Se machucou precisa de um médico, j'ai besoin d'aide, s'il vous plaît. Você vai precisar usar essa expressão em inúmeras situações. Situação profissional: trabalha num escritório com outras pessoas. Você precisa que alguém te ajude a fazer alguma coisa. J'ai besoin d'aide, s'il vous plaît, ficou preso no banheiro do restaurante. J'ai besoin d'aide, s'il vous plaît. Você vai precisar falar isso. Então é uma frase que tem que estar na ponta da língua, tá bom? Mais uma vez. Se for uma situação informal, tá na festa, vamos, vamos imaginar assim. É, você está numa festa, na casa de um amigo ou de uma amiga, você se prendeu no banheiro, não consegue mais abrir a porta do banheiro. Aí você vê que tem alguém passando, né? Você fala "J'ai besoin d'aide". s'il te plaît, vai trocar o V por te, tá? Mas funciona da mesma forma. "J'ai besoin d'aide", "J'ai besoin d'aide", eu preciso de ajuda. "J'ai besoin d'aide". Você está vendo que se você começar a anotar todas essas coisas que eu estou falando para você, você já está aumentando para caramba o seu vocabulário. A grande questão é como eu transformo a informação em conhecimento, porque não basta eu deixar a informação solta dessa forma. Eu tô, por exemplo, te mostrando que a expressão j'ai besoin, j'ai besoin de tarará", significa eu preciso de. Então, quando você aumenta o seu vocabulário, você pode simplesmente ir trocando alguns pedaços da frase para criar novas frases. Então, é, isso eu quero que você também tenha na sua cabeça. É absolutamente normal eu precisar pedir ajuda em qualquer situação, tá? Eu posso precisar de ajuda das pessoas. Minhas é situações, se eu não consigo me comunicar em francês, eu posso achar que é uma coisa horrível eu precisar de ajuda. Mas quando eu entendo que Precisar de ajuda é uma coisa que faz parte da vida, que é normal e que eu simplesmente preciso estar preparado para poder pedir ajuda. As coisas começam a ficar mais leves, tá? Então, passando aqui para o próximo: je n'ai pas compris, essa é outra que é essencial. Je n'ai pas compris, je n'ai pas compris. Eu não entendi, je n'ai pas compris, eu não entendi. Só é fluente no idioma. Aquele ou aquela que tem a habilidade, a audácia, a cara de pau, ou chame como você quiser, de dizer quando não entendeu algo. Você ser fluente não é você saber tudo, não é você entender tudo, não é você ficar com cara de paisagem, sabe aquela sensação horrível de que você não entendeu? A pessoa falou uma coisa, fez uma pergunta, você não entendeu e finge que entendeu. Minha gente, vou até colocar aqui grande. Não finja que você entendeu, pelo amor de Deus, para de fingir que você entendeu. Simplesmente fala para a pessoa, não entendi. Você não faria isso em português? A pessoa falou uma coisa assim, ó. As Aí você vai fingir que você não entende, que você entendeu? Se você fingir que você entendeu, a pessoa pode estar falando qualquer coisa. Você vai simplesmente expor que você não tá entendendo o que a pessoa tá falando. Só que vai expor da pior forma, porque você tá fingindo que você tá entendendo. A gente faz isso pra caramba. Pergunta como que eu sei, eu mesma faço. Às vezes, sei lá, a pessoa vem falando inglês comigo, eu quero fingir que eu entendi, porque eu fico pensando, vai ser pior se eu falar pra pessoa que eu não entendi, porque ela vai repetir eu não vou entender de novo. Só que quem se comunica de forma fluente faz o quê? Na hora que não entendeu, simplesmente fala, não entendi. E aí, a outra pessoa vai ser simplesmente... Convidada de forma sutil e educada a repetir aquilo que disse, e você vai se manter no foco da comunicação. É, cara de paisagem. Vocês fazem cara de paisagem? Eu sei que sim. Porque quando eu dou aula de conversação, vira e mexe, eu faço uma pergunta, eu vejo na cara das pessoas, não entendeu. E isso é normal. Só que quando você tem a tranquilidade de saber que você consegue se comunicar em francês, você passa a não fazer isso, porque você não precisa disso. Você fica no foco da comunicação. É mais importante você conseguir se comunicar do que você ficar fingindo, pretendendo, fazendo de conta. E aí, de repente, a pessoa tá falando que quer casar com você e você tá assim. Ou então, de repente, a pessoa tá falando assim, olha, eu tenho um emprego para você e você tá assim. Aí a pessoa pensa, nossa, a pessoa nem tá entendendo nem... Então, deixa quieto, né? Deixa quieto, famoso Deixa quieto. Eu não quero que as pessoas deixem quieto com você. Eu quero que as pessoas... É, ativem o francês com você. Isso vai fazer a diferença, ok?